Extrato. Continuação do audio tutorial. Escolha novo jogo. Load save game. Load save the game. Carregar um jogo previamente salvo. Play endless mode. Jogar o modo sem fim. Main menu. Vamos aqui ao main menu, ao menu principal. Main menu. Mas não, vamos é new game. New game. Vamos fazer um novo jogo. Barra de espaços. Do you want to start a new tu game? Queres começar um novo jogo? Confirm. Confirma, barra de espaços para confirmar. E pronto, pessoal, nós ao entrarmos aqui Nord. No jogo, estamos já no modo exploratório, não há vídeo nenhum, não há nada. Com tab, Nord. Vejo para onde eu estou a olhar. Com alt, vejo a questão do radar. Com, que diz-me para que lado eu tenho a saída. E com control, teoricamente, inventory. Puxa o inventário, teoricamente e na prática porque puxou. Party statistics. Mas inventory. O control é, digamos que o control é igual ao escape. Agora estive aqui a ver, puxa os menus do inventário e por aí fora. Pronto. Então vamos. Quit. O que é que eu vos quero mostrar inventory. Também? Vamos aqui sair do inventário. Party statistics. Go back to game. Inventory. Aqui no inventário com control, o que é que nós temos? Temos o inventário, se eu precisar barra de espaços nele, the inventory is empty. Diz que repeat o inventário está limpo. Ele está a dizer para repetir o inventário, vou fazer seta para baixo. Go back to, go back to main menu, voltar para o menu principal. Inventory. Inventário. Party statistics. Party statistics, estatísticas dos nossos personagens, barra de espaços. Imerick. Limerick 16, health points 16 pontos de saúde, 34 pontos de corona, o corona tem 24 pontos de saúde e 16 pontos de fé. E agora aqui diz repetir estatísticas, não quero, seta para baixo. Go back to main menu. Go back to main menu, voltar para o menu principal, é isso que quero. Inventário. Party statistics. As estatísticas dos nossos personagens, já vimos. Go back to game. Voltar para o jogo. Ainda tem outras opções aqui. Go to main menu. Ir para o menu principal. Não queremos então ir para o menu principal. Quit. E quit, sair do jogo. Vamos então para. Go back to game. Go back to game, voltar ao jogo. Já voltei ao jogo. Vamos então fazer. Seta à direita. Vou girar 90 graus à direita. E vocês, mal eu girei, ouviram os passos truc-truc. E depois vem um tic-tic, um à esquerda e outro à direita. O que é que isto significa, pessoal? Que tenho parede à esquerda e que tenho parede à direita. Se eu girar 90 graus novamente para norte, para onde estava virado, ouço tic na esquerda e tic no centro. Significa que tenho parede na esquerda e parede no centro. Se eu girar 90 graus para a esquerda novamente, ou seja, virar-me para o oeste, vimos um tique na esquerda, um tique no centro e um tique na direita. Tem parede na esquerda, parede no centro, parede na direita. Aquele tique significa que existe uma parede ou um obstáculo por o qual não podemos passar. Portanto, esta é a forma de navegar no jogo nestas três dimensões. Portanto, vamos virar para leste. E aqui já me mostra que eu tenho saída para... No, para a frente. Est. Vou dar a seta para cima. Night has fallen on Calcares. A noite with caiu its shadows em Calcares, and its demons. Calcares, it's time. Dos demónios. But perhaps I should first review my notes and analyze all the events that have led me here. See notes for a summary of the story so far. Depois abrimos aqui duas opções, pessoal. No need. See notes for a summary of the story so far. Ler um resumo das notas que me permite perceber o que se passou para trás. E outra opção? No need. Não I é already preciso. Know everything. Eu já sei tudo. E eu, pessoal, não vou escolher ver as notas que estão para trás, porque para trás vai-me aparecer tudo o que se foi passando nos três Inquisitors anteriores e eu não quero dar spoilers para os Inquisitors anteriores. As histórias dos Inquisitors anteriores estão muito boas, pessoal. Julgai que vale a pena. Portanto, eu não vou dar spoilers e não vou mostrar o que se passou para trás. Portanto, vamos aqui no need. Não é preciso, já sei tudo o que está... See notes for a... No need. Aqui.
I already know everything. Já sei tudo. Vamos dar barra de espaço. Excellent. Excelente. I'll find Father Corona downstairs. Let's go meet him and then set off. Que está no fundo das escadas. Vamos encontrá-lo e iniciar a nossa aventura. Pronto, está feito. Vamos ver onde é que eu estou. Este. Estou virado para este. At your left. Hook. Dei um passo para a frente, pessoal. Aqui não é caminhar sem largar. É dorsar. Dar só um passinho de cada vez para a frente ou para trás. Não carreguem sem largar. É um passo de cada vez. Dei um passo e ele diz que tem um livro à minha. Deixa eu ver outra vez. Para trás e para a frente. At your left. Hook. Tem um livro à minha esquerda. Vamos a isso? In front of you there is. Gira para a esquerda. À tua frente tens um livro. Pressiona a barra de espaços para interagir. Vou fazer a barra de espaços. You found an alchemical manual. A livro de dangerous text in the wrong hands. Texto perigoso nas mãos erradas. The hook that I extracted from the wall. Um gancho que eu tirei da parede. Portanto, só neste bocado nós pegamos em dois objetos. Um livro de alquimia que, se for parado nas mãos erradas, torna-se perigoso. E um gancho, provavelmente devia ser o gancho que estava a segurar o livro. Ele arrancou esse gancho da parede. Então, no nosso inventário, agora nós temos, com controle, posso vir ali, inventário. Inventory. Inventário, barra de espaços nele. Inventory. An alchemical manual. Tenho o tal livro. A dangerous text in the wrong hands. The hook that I extracted from the wall. O gancho que ele tirou da parede. The inventory. Portanto, vamos agora ir aqui. Go back to me. Go back to the manual. Inventory. Para o menu principal. Parties e vamos outra vez. Go back to game. Voltar para o jogo. Já apagamos o objeto. Vamos nos virar novamente para leste. Tem parede à direita, vou andar para norte. In front of you there is door. À minha frente tem uma porta, vamos fazer barra de espaço para abrir a porta. Abri a porta. Vamos dar um passo para a frente. Tem parede à esquerda e para a direita, continuar para a frente. Tem parede só em frente, agora posso ir para a esquerda e para a direita. Vou virar-me para... Este. Vou virar para sul. At your right door. Diz que à minha direita está a porta de onde eu vim. Sud. Agora estou virado para sul. South é sul. Est. Este é este. At your left door. Nord. North é norte. In front of you there is door. Ovest. E ovest, diz ovest, é oeste. Vamos então. At your right virar door. Para sul, vamos caminhar para sul. Parede à esquerda, parede à direita, continuar a caminhar para sul. Parede à esquerda, parede à direita, continuar a caminhar para sul. At your right, stairs. E à tua direita, escadas. Vamos então virarmos para a minha direita. In front of you there is stairs. À tua frente tem escadas. Senta para cima. Terri. A passage. Uma passagem. Press to change map. Pressiona para mudar o mapa. Vamos fazer barra de espaços para mudar o mapa. Loading map. Carregando o mapa. Game saved. I am inside the Inn Aurora. Eu estou dentro da... Digamos que estão na parte da taberna, vá lá, da Aurora, eles chamam Aurora a pensão onde nós nos encontramos. Acho eu que é a pensão, não sei o que é Aurora, portanto, passa a ser se não for. Vamos fazer seta para cima, caminhar. Caminhei. The tavern in a the taverna, inn. A stinking pigsty only suitable for outcasts and drunkards. The innkeeper sent away the last patrons just after nightfall. Fortunately, he forgot to put out the fire, which is the only source of light. Pronto, disse que a empregada deixou aqui, não está aqui, deixou isto tudo em pantanas, a empregada. E tem pouca luz aqui na parte de baixo porque a fogueira. A lareira está quase a apagar-se. Basicamente foi isto que ele disse. Não foi mais ou menos passa a ser. Vamos fazer seta para cima. Tem parede à esquerda, parede à direita. Seta para cima. In front of you there is Corona. À minha frente está o Padre Corona. Pressiona a barra de espaços para interagir. Barra de espaços. Jacinto, I hope you haven't begun drinking again in my absence. A beber enquanto eu não estava oh, aqui no, a Magister.
Não, mestre. I assure you. Não bebi nenhum gole. Good. Because we'll need all our wits about us tonight. Come on. It's time to head to the monastery. Nesta hoje de noite, vamos lá, é tempo de cumprir esta história. Encontramos o Padre Jacinto, ele agora já vem atrás de nós, pessoal. Vamos a isso, seta para cima. Parede à esquerda, parede à direita, seta para cima. Continuamos na taverna, agora tem parede à frente e parede à esquerda. Vamos girar para à direita, quero dizer, vamos girar para a esquerda. Parede só à direita, seta para cima. Parede à esquerda, seta para cima. À tua direita, um cupboard. Não sei se cupboard é cómoda, se é armário, se é uma coisa do género. À tua frente tem uma porta, armário, uma prateleira, não sei o que é cupboard, sinceramente. Barra de espaços para interagir. Found a small mortar, useful for cooks and alchemists. Encontraste uma pequena espátula, sei lá o que é exatamente a mortar, mas sei que é uma espécie de uma espátula que é útil para cozinhar e para alquimistas. Vamos nos virar outra vez para a esquerda, já pegámos naquele objeto. À tua direita está a tal cómoda, vamos para a seta para cima, já pegámos o objeto, esta já não interessa. Duas paredes à esquerda e à direita, seta para cima. Parede à direita, seta para cima. À tua direita, outro armário, prateleira, gaveta, não sei. Vamos virá-la. Grande para a direita. E à tua frente está a tal coisa. Por cima, a barra de espaços para interagir. Found a candle tallow. Encontraste uma... sei lá, um candelabro, um candelabro, tallow, não sei o que é que é, mas é um candelabro, basicamente. At your right, cupboard. À tua direita está a tal cómoda, seta para cima. An obstacle. E tem aqui um obstáculo, batemos nele, vamos fazer seta para a esquerda, seta para a frente, só tem um obstáculo à direita. The fire is not completely extinguished. The embers beneath the ashes are still burning. Reignite. O fogo não está completamente extinto. Tem algumas algumas brasas ainda a arder. Opções reignite, digamos que aquecermos durante a noite. Never mind. Não importa. Put candle on the embers. Colocar o candelabro nas chamas. Light candle. Iluminar com o candelabro. Take embers. Pegar nas brasas. Reignite. Reignite. Vamos então aqui sentar-nos para ver o que é que acontece se eu quisesse me sentar aqui um bocadinho às brasas. I'm not cold. Eu não Take estou embers. Com frio. Pegar nas brasas. Light candle. Eu vou fazer Put isto, candle on the embers. Colocar o candelabro nas brasas. The heat is melting the wax. I salvage the wick. Eu não sei muito bem o que é que aconteceu honestamente, mas sei que quando fazemos isto ficamos com uma alteração no candelabro que é capaz de ter ficado derretido, sei lá o que é que aconteceu ali. Vamos então continuar. Virar-me para... Norte, vamos seta para cima. Agora virar-me para leste. Este. E vamos para a frente. Para a frente. E para a frente. In front of you there is door. À minha frente está a porta. Seta para a frente. A passage. Press to change map. Pressiona a barra de espaços para mudar o mapa. Loading map. Carregando o mapa. Game saved. I am on the road in front of the inn. Estou na estrada em frente à aula de entrada da pousada. Seta para a frente. Mais um vídeo. The inn overlooks the main street of the village. There is a well in the center. Next to it, there is a cross on top of a column, as is customary in many other villages. The black brushwood that surrounds it is a sinister metaphor for the threat that the church is facing here. Tem continuação. Procure a próxima parte.